amigão, vem. Vem. Vem cá. Ah, menino, que bonito. Canta pro pai, canta. Vai lá, canta pro pai. Isso, negão. Canta pro papai. Pula de puleiro. Canta pro papai. Ih, menino. Canta. Ei, negão. Canta, negão. Canta, pai. Canta pro papai. Muda o puleiro. Vai, sobe. Sobe. Muda o puleiro. Canta, papai, agora. Isso aí, rapaziada. Isso é o saltador Máximos.